direto da clínica do Dr. Carlos Quiven. Hoje nós vamos falar da região do pescoço e do colo. Pois é, é uma região complicada, não é, doutor? Complicado, mas assim, é muito comum também as pessoas se queixarem. Às vezes cuidaram do rosto a vida inteira, tiveram momentos onde engordaram, momentos onde emagreceu, e às vezes a pessoa está num processo de se cuidar, emagrecer, malha, está com a pele bonita, já fez algum procedimento no rosto, mas ela se queixa, doutor, estou me sentindo bem, mas chegar aqui, daqui para baixo, eu estou achando que a pele do pescoço está flácida. Sim, porque não tem exercício. Não tem, né? Ali é uma região difícil. Essa região, né? É uma região que pequenos tratamentos estéticos são menos comuns, tá? Então, assim, é uma situação muito comum. A pessoa está com o rosto, ela está achando que está adequado. Okay. Às vezes já fez um botox, já fez um preenchimento, já fez uma mini plástica, já fez alguma coisa. E o pescoço é a parte que ela não está conseguindo gostar, tá? Então, é muito comum. Às vezes a pessoa emagreceu e tinha muita papada, a pele caiu. Ou às vezes o processo natural de envelhecimento vai provocando uma queda, uma flacidez da região do pescoço. E às vezes se combina com o colo envelhecido, muito sol. Claro. Então toda aquela região fica chamando a atenção. Às vezes a pessoa está bem, vai para uma festa, está com um vestido de festa, aparece o colo envelhecido, o pescoço também. Tá? Essa região, ela pode ser tratada de uma maneira isolada. A gente pode tratar, não tratar o rosto, tratar só o pescoço. Tá. É comum também. Às vezes a pessoa, eu quero mexer só no pescoço. O resto eu estou achando que está legal. Então, assim, tem vários procedimentos. Os mais comuns é: se o problema é mais pele, se faz um tratamento de pele, parecido com os tratamentos de pele de rosto. Laser, radiofrequência, laser de CO2, tem uma série de procedimentos que vão melhorar a textura da pele. E daí a pele fica mais... Pode ser tratada no pescoço, a pele fica mais tonificada. E se pode tratar também a região do colo, onde é comum aparecer manchas, e também se faz tratamento da pele na região do colo. Tá? Quando a flacidez não responde a esse tipo de tratamento, ou quando ela é um pouquinho maior, a gente já, antes de tentar qualquer coisa simplesmente para tratar a pele, a gente vê que a flacidez ultrapassou esse limite. A gente vai ter que, de alguma forma, tracionar um pouco a pele do pescoço. Tá. A gente pode fazer através de fios de tração, tá? Se faz bastante, se passa dois fios de cada lado normalmente, é um fiozinho que corre por baixo da pele, e vem aqui para trás também, tá? Procedimento feito no consultório, bem tranquilo. E já na hora a pessoa já percebe, já hora, não fica inchado, nada? Incha muito pouco, tá? Ela nota a tração no começo, tá. Ela fica com o pescoço bem tracionado. Não fica com aquela sensação assim de que tá... De que tá enforcada, não, o fio ele é bem suave. Claro. Ela vai notar que a pele está um pouquinho repuxada por uns 2, 3 dias, é rapidinho, tá? E depois ela já vai ficar com o resultado que dura em torno de 2, 3 anos, tá? Tá. Funciona bem para um pescoço que está levemente flácido ou uma flacidez maior onde a pessoa não quer submeter a uma cirurgia. Claro. Tá? Nessas situações é onde mais se faz, tá? Quando a gente parte para tirar um pouco de pele, existem duas plásticas de pescoço. Uma mini plástica feita bem embaixo do queixo, tá? Onde a gente pode tratar aquelas duas pregas que existem aqui e um pouquinho de pele. Quando a pele é muito concentrada na região embaixo do queixo, a gente pode fazer um procedimento bem pequeno. É uma cicatriz pequenininha atrás do queixo onde isso não se vê. Tá? Essa é uma mini plástica de pescoço em alguns pacientes. Essa também. Essa aí pode ser feita com anestesia local também. Tá? Em alguns tipos de situações pode ser feita. Tá. É muito comum, claro, para complementar plásticas que já foram feitas. E uma situação que a gente pode fazer também é, em vez de fazer a plástica do rosto inteiro, fazer um lifting de pescoço, onde a gente só trata o pescoço. Tá. Tá? A cicatriz é atrás da orelha, tá? Fica muito bem escondidinha. Às vezes a gente precisa entrar um pouquinho dentro do cabelo, porque a cicatriz fica dentro do cabelo. É um procedimento que praticamente fica invisível. Tá? E a gente vai melhorar simplesmente o pescoço. A melhora chega até a mandíbula e para ali. É muito comum, a gente normalmente aspira, se a pessoa tiver um pouquinho de gordura associada, a pele fica fininha, ela vai se moldar ao contorno do próprio pescoço da paciente e ela vai ganhar de novo, um ângulo novo para o pescoço, a pele mais esticadinha, as rugas melhoram, tá? E a gente pode depois complementar com tratamento de pele também, é um procedimento que está se fazendo cada vez mais. Tá. Algumas pessoas que querem tratar especificamente só o pescoço e não querem mexer no resto do rosto.
Então é uma coisa comum, bem natural e que pode ser feita de maneira independente. Perfeito. Então, a solução a gente tem para tudo, né? Semana que vem nós voltamos com o Dr. Carlos Quirin para vocês.